voltamos a apresentar Ação Policial. Estamos de volta com o programa Ação Policial aqui pela sua TV Cidade, canal 28, canal que pega bem no seu coração. Não pense que é o Comando 28, não. É o programa Ação Policial, porque dia de sábado o Luciano vem aqui dar esta força para a equipe da Divisão de Captura do Sister, da Secretaria de Justiça e Cidadania, tá ok? Luciano Sobral, de segunda a sexta, está no Comando 28 e dia de sábado, a partir das 7 horas da noite, programação policial e a reprise que ocorre no horário de meia-noite. Mas vamos deixar de blá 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 e já vamos chegar com a nossa primeira matéria. Foragido é recapturado lá no Caetano Filho, mais conhecido por Beiral. Mais uma belíssima operação da divisão de captura com policiais do BOP. Confira. Está deslocando da base agora, vamos deslocar até o bairro Caetano Filho, onde recebemos uma informação que no local está um foragido da cadeia pública. A gente vai deslocar até lá para verificar se realmente procede a informação e se consegue efetuar a prisão do mesmo. Está tentando contato com o guerreiro? Oi. E aí, tu tá onde? Deixa eu te falar, tô perdendo aqui, pô. Perdeu? Eu tô aqui. Ele tá de camisa roxa, não tem. Tá de camisa roxa listrada. Certo. Tá com um boné e um óculos escuros. Certo. E ele passou pra onde agora? Ele passou aqui pro um da banca. Ele tava aqui na padaria. Certo. E foi redescendo pro rumo da banca lá. Mas ele foi pro rumo de trás da banca? Se foi, ele foi lá pra aquele... Vou descer aqui, peraí. Desce aí. Não. Falou. Eu vou aguardar um instante, tem um guerreiro lá monitorando ele, só que perdeu de vista agora, vai tentar localizar novamente pra gente poder efetuar o bote. Segundo informações, ele tá de boné, óculos escuros, encosta por aqui já. Pô, muito lá perto não, porque é camisa roxa listrada, óculos escuros e boné. A
aí, o que vocês acharam? Mais uma operação de sucesso de policiais do BOP juntamente com a divisão de captura e mais um foragido da cadeia pública de Boa Vista que retornou para o sistema prisional. Você pode participar do programa mandando mensagens para o 9119-1524. Você que quer anunciar sua empresa aqui no programa Ação Policial, você pode mandar também a sua mensagem ou ligar para este telefone aí que está aparecendo no vídeo e uma das nossas consultoras, vai visitar a sua empresa, a sua loja, o seu empreendimento e eu vou ter o maior prazer de divulgar aqui no programa Ação Policial. Um grande abraço aí pro pessoal que está assistindo, mandando mensagem aqui nos diversos bairros, a galerinha do Pitolândia aí, ó, muita gente aqui, o Hugo, o Francisco, a Vanessa e o João, lá no bairro Pitolândia, muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Tem também o Seu Jorge, será que é aquele cantor que canta? É isso aí, eu acho que nele não, Seu Jorge, lá no bairro Araceles, tá bom? Conferindo o programa Ação Policial, um grande abraço aí também pro pessoal e faz parte do sistema prisional, acompanhando lá na cadeia pública, também na penitenciária agrícola masculina e na penitenciária feminina. O pessoal da Polícia Militar, policiais do BOP aí, ó, policiais do BOP dizendo que está assistindo um programa em peso, é o Steve, todo mundo conhece o Steve aí do BOP, tá bom? Mas vamos deixar de blá blá blá, e você tem um papel importante no programa Ação Policial. Que é o quê? Denunciando os foragidos. Várias operações vêm sendo desenvolvidas graças à sua denúncia. Então, se você reconhece alguns desses que vão aparecer na tela agora, você vai ligar de imediato para 190, 197 ou 0800-95-100. Confira a nossa galeria de foragidos. Foragidos da Justiça. Erlino Alves Damasceno, mais conhecido como Azul, cumpria pena por homicídio. Em um motim na cadeia de São Luís do Anoá, feriu gravemente um agente. Frank Berg da Costa Silva, condenado a 10 anos de prisão, cumpria pena por tráfico de entorpecente. Janderson Edmilson Cavalcante Alves, condenado a 11 anos de prisão, cumpriu a pena por roubo e tráfico internacional de drogas. Colabore com o trabalho da polícia e denuncie através dos telefones 190 da Polícia Militar, 197 Polícia Civil, 0800-95000 Disque Denúncia ou por meio da nossa página no Facebook. Sua identidade será mantida no mais absoluto sigilo. Se você reconhece alguma dessas pessoas que apareceu aí no seu vídeo, ligue de imediato. 190, 197 ou 0800-95-100. A sua identidade será mantida no mais absoluto sigilo. Grande abraço aí, ó, pessoal do SAMU. Os SAMUzeiros assistindo o programa Ação Policial. Estão dizendo aí que estão na base, né? Se não tiverem na base uma hora dessa, deve estar em alguma ocorrência. Se estiver assistindo a reprise da meia-noite, um abraço a todos os SAMUzeiros. Também o pessoal do resgate do Corpo de Bombeiros, juntamente com o SAMU, que tem um papel fundamental, que é de salvar vidas aqui na nossa capital e também no interior, quando existem ocorrências e eles têm que saírem daqui em código 1. Quem é da área policial sabe o que é isso, código 1. É um código de urgência, tá bom? Mas vamos ao intervalo comercial e daqui a pouco nós retornamos com mais Ação Policial. Estamos apresentando Ação Policial.